Bom dia, só se for pro senhor, bom dia. Como é que dá pra ter um bom dia num canteiro de obra desse aí? Ah, brincadeira. E eu fazendo esse escondidinho aqui? E essa porcaria desse aí pink não quer ficar mole de jeito nenhum? Ao contrário da mandioquinha do senhor. Nossa senhora. Pelo amor de Deus, eu só falei bom dia. O que, que você tava olhando aí no celular? Ah, não, uma receita da... que, aliás, me lembra muito o senhor essa receita, hein? Qual? Guacamole. Sim. Olha, para. dá um tempo, tá bom? Olha, meu sobrinho, eu não acho legal acordar e já ficar se entupindo de informação. Ah, o senhor acha legal se entupir de comida, né? É o calor, eu não sei porquê. Com esse tempo, eu fico faminto. Então o senhor nasceu no deserto, o senhor vive com fome? Ah, adivinha quem é? Ah, não sei. Ah, sabia. Olha o parceiro do senhor aqui, irmão. Quem? Do senhor. Aqui. Ô, Rodolfo. Oi, tudo bom, pai? Ah, Américo, a sua mãe tá reclamando do escondidinho. Ué, o senhor tá cozinhando também? Eu não tô falando de comida. Quer dizer, até é. Mas é que a sua mãe tá reclamando do meu negócio que vive escondidinho. Ô, pai, o senhor tem que colocar o botãozinho da campainha do senhor pra fora. E ainda quer que eu desentupa o ralo da pia. Ainda mais o senhor que não desentope um buraco faz um tempão, hein? Olha, tem um pedreiro aqui na casa do Américo que faz todo o serviço. Ah, manda ele vir pra cá, Américo. Mas toma cuidado, pai, que a fama dele é de ter o cano comprido, tá? Pai, olha só, eu vou ter que desligar, né, que eu tenho que resolver um negócio aqui. Um beijo, tchau. Bom dia! Bom dia, pai. Bom dia, gente. Amor! Você não terminou de colocar o café, Binoco? Eu tô atrasada. Luciana, você sabe que eu não deixo você no atraso, não sabe? Já a conta de luz, de água, de gás, isso aí é direto. É verdade. Que a Doralice, sabe que ela cismou? Cismou que o Reginaldo tem que comer escondidinho de carne. Brincadeira, né? Aí quem que se ferra? Sobra pra quem? Sobrou pra quem for comer, né? O problema é que eu não sou valorizado nessa casa. Alguma vez eu já fiz comida que deu errado aqui, já? Ai, pai, tá aqui, olha. Vamos por temporada. Primeira temporada, episódio 1. Você errou, episódio 2, você errou também. Episódio 3, você acertou, mas você quebrou o micro-ondas da minha avó. É, no episódio 4 e 5 também, ele errou. Então quer dizer que se eu fosse matéria de prova, você tirava 10? É claro, pai. Você só faz besteira. Gente, para com isso. A comida do América é ruim, é insossa, sem graça, mas vocês comem. Nossa, Luciana, obrigado, tá? Fique sabendo que comer sem agradecer, ó, atrai energia ruim. Bom dia! Não tô falando? Nossa, que feio, Américo. Morando de favor na minha casa e falando mal de mim. Eu não falei teu nome. É que você já vem com a energia ruim embutida em você. Ô, tia, meu pai falou que a gente vai almoçar escondidinho. É verdade? É verdade, mas é só pro Reginaldo. Tadinho, ele tava reclamando que o cardápio daqui tava muito repetitivo, tudo à base de ovo, né? Ah, ele tá querendo variedade? Aham. Manda ele trabalhar com a Ana Maria Braga. É. Crianças, vamos escovar o dente pra gente ir, vai? Vai. Ai, Américo, você tem que parar com esse negócio de ficar resmungando. Gente, Reginaldo é um trabalhador. Ao contrário de você, né? E um trabalhador, ele merece tudo que há de bom e de melhor pra comer. Só que dentro daquele quarto, ele já experimentou do mal e do pior. Ah. Seria ótimo se esse mulherão cuidasse só de mim. Ah, não, que pena, mas sabe o que, é que acontece? Eu não tenho condições, porque eu não tenho habilidade, eu não tenho talento pra ser cuidadora. Olha só, mas eu posso arrumar pro senhor uma senhora pra te ajudar. Olha... Magoou. Dá licença. Ai, meu Deus. Lulu, eu vou te contar agora as novidades. Eu comprei uma tinta púrpura cintilante pra pintar aqui as paredes da sala. Nossa, púrpura, tia, tem certeza? Ah, claro que eu tenho certeza. Eu gosto de cores marcantes. Bom dia, família! Minha família, como vocês estão? Que bom que vocês estão bem. Vou me sentar. Ah! Que delay brabo, Dinda.
Que eu fui conhecer a minha Filipeta e me perdi. Calma aí. Vocês estão aí perdidos, mas ninguém vai me desejar boa sorte pela minha nova carreira? Ai, boa sorte, Dundum. Tá trabalhando o quê, Cris? Eu tô trabalhando, vamos dizer, na linha de frente, em um departamento de marketing de um grande restaurante. Isso daí lá em São João de Meriti é panfleteiro. Ô, Cris, eu ouvi isso direito? Você tá trabalhando no restaurante? Uhum. Ah, quando é que você vai levar a gente pra comer de graça? Opa, tô dentro. Mas peraí, gente, o gene dominante aí da família tá em todo mundo, né? Uhum. Qual, tia? O gene da fome. Olha, eu não sei se eu tenho esse tal de gênio da fome aí, mas... Gênio. Tio Cris, eu quero jantar nesse restaurante aí, hein? Ô, princesinha linda do tio, eu adoraria te levar, mas infelizmente não poderei porque tá em reforma o restaurante. Mas... fica tranquila, quem sabe futuramente. Inclusive, eu estou trabalhando lá justamente por isso, porque eu estou no delivery. Olha que chique, em inglês, né? Olha só, uhum. Américo, eu quero saber do seu delivery, tá? Que eu encomendei pra você. Eu quero esse escondidinho muito bem entregue pro Reginaldo, hein? Olha só, não vou deixar furo com ele. Pode deixar, mas ó, vou logo avisando que faltou o bacon. Como assim faltou o bacon, Américo? Como assim, se eu te dei dinheiro, eu te dei uma lista pra você comprar todos os ingredientes, porque não podia faltar nada nesse escondidinho que eu quero esse homem inteirão, entendeu? Com tudo em cima, doido atrás de mim, Américo. Amor, pelo amor de Deus. Puxa, você fazer um sacrifício. Viver no mesmo lugar que a Doralice não é fazer um sacrifício? Ai, gente, vambora, criança, que eu tô atrasada, tá? Valeu, gente. E louco, não esquece de limpar o forno, depois cozinhar o escondidinho, porque sempre vaza. E depois, passa uma vassoura embaixo da cama, porque eu fui pegar meu sapato, que tinha de pó escondidinho, meu amor. Vem cá, você cozinhou, hein, Pim? Ficou bem molinho? Cozinhei, mas eu sou especialista mesmo em gratinar o rondelli, né? Ai, amor, para de safadeza. Olha aqui, fica de olho lá e não deixa queimar, tá bom? Tá bom. Beijo. Tchau. Nossa, Américo, triste fim, Américo, triste fim. Preparou a carne pro Reginaldo comer o escondidinho. Triste é ver você dando inflexão diferente pra tentar salvar essa porcaria de piada, tá?